Você tá pronta aí? Eu vou trazer mais uma receita, daquelas que eu gosto de fazer. Prática, rápida, economia de gás e muito saborosa. Isso é atendendo alguns pedidos que me perguntaram sobre a variação da lentilha em relação ao feijão de 6 minutos. Então fica pronta aí que nós estamos entrando no ar.